Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é respondendo as perguntinhas de vocês que vocês mandaram pra gente lá no Instagram. A Mo já tá abrindo aqui o Instagram. E aí, meu povo, tudo bem? Pra ver todas as perguntas que vocês mandaram lá. Vocês sempre têm muitas dúvidas, mas eu sempre tento responder o máximo de vocês no direct. Porém, não tem como, né, gente? É muita gente. E às vezes eu não dou conta de responder todo mundo. Então, por isso que às vezes eu abro a caixinha de perguntas, que eu acho que fica mais fácil, sabe, pra vocês. E hoje a gente veio aqui em Coimbra, eu vim pra gravar os saldos do verão pra vocês, inclusive vai ser um próximo vídeo, então não perca, já se inscreva pra vocês não perderem os saldos de verão, que estão super, super, super valendo a pena. Tem bastante perguntinha, e aí eu vou responder agora. E aqui em Coimbra a gente tá com a vista maravilhosa, sério, maravilhosa, eu vou mostrar pra vocês. Olha a nossa vista, a gente tá gravando o vídeo sentadinhos aqui, ó, no banco, e olha a nossa vista. Coisa mais linda, a gente só não gravou virada pra lá, pra essa vista ser o fundo, porque a luz não tá ajudando, né? Então a luz boa tá sendo essa. Mas olha que coisa linda! E é isso, galera, agora a Mo vai começar a ler as perguntas e a gente vai responder junto pra vocês. Eu queria estar com tripé aqui, mas hoje eu vou providenciar, vou ver no saldo qual vai estar o valor. Eu acho que com tripé, porque ali é longe, ficaria melhor. Aqui é o alcance do meu braço. É que eu seguro você daí. Ai, boa. Nossa, olha isso. Será que o braço dele é maior que o meu? Pau de selfie. Meu Deus do céu. São várias perguntas aqui, vou tentar responder. São bastante, né? Pra não ficar muito grande o vídeo. Exatamente, mas vou tentar responder. O máximo que puder, sabe? Sai de baixo pra cima? Sim, dos primeiros. Quem manda primeiro merece, né? É. Então, vamos lá. Eu não sei se eu falo o nome. Eu acho que eu vou falar o nome por questão de privacidade. Porque às vezes tem algumas pessoas como a gente. A gente, quando a gente estava vindo para Portugal, a gente não quis que as pessoas soubessem. E aí tem muita gente, eu sei que está organizando também, e até mesmo às vezes a família não sabe. E às vezes manda pergunta, a gente acaba falando o nome, vai que um parente vê, né? Acaba descobrindo, né? Então a gente vai reservar o nome das pessoas. Vai. É isso. Primeira pergunta. Nayara Molha, assisti. E o que você disse para quem quer ir morar em Portugal? Gente, o meu conselho é: se planeja financeiramente, com muita oração, se prepare psicologicamente também, porque são muitos desafios, tudo aqui é muito intenso. E é isso. Se você tem um sonho, se você quer vir, ninguém vai fazer isso por você. E é aquela coisa: a vida é uma só e você não pode ficar ali a vida toda pensando: e se eu tivesse feito isso, se eu tivesse feito aquilo? Então faça o que você tem vontade. Se é o seu sonho, você só vai saber se vai dar certo se você vier. E se não... tudo corretamente, não, que já deu tudo certo. E se não der certo também, fui bola pra frente. A vida é uma só e a gente vive assim, aprendendo. Como é ficar longe da família? Pretende voltar ao Brasil quando? Então, essa parte pega um pouco, principalmente pra quem é mais apegado à família, né? Pelo menos eu, pega muito pra mim. Ficar longe da minha mãe, né? Ela é um pouco mais desapegada do que eu. Sim, consigo ser mais apegada, mas eu sinto, ai. Mas é diferente da forma dele. Sei lá, é diferente. Eu acho que cada pessoa é de uma forma, sabe? E a gente pretende sim voltar ao Brasil. Inclusive, se a gente não conseguir a carteira dele, eu falei isso em outro vídeo, carteira de habilitação dele, se não conseguir renovar aqui em Portugal, ele vai ter que ir no Brasil. Isso. E eu vou querer ir junto, claro, né? Aproveitar. Eu vou sozinho. Ele tá falando isso o tempo todo. Ele não vai sozinho pro Brasil, eu vou junto. Falo mesmo. Não vou me enrolar, porque senão vai ficar o vídeo grande. outra pergunta. Só pra desejar tudo de bom pra vocês. Ai, obrigada. Obrigado. Desejamos o mesmo pra você. Sim, obrigada. A menina falou: oi, amiga, tô em Leiria faz 2 dias. Me chama no privado se puder. Depois vou mandar mensagem pra ela. Outra. Fala sobre planejamento para um casal que quer vir para Portugal. Planejamento, pelo menos foi eu que fiz, né? Quando nós viemos pra cá. Foi. É pegar uma planilha, um computador, começar a destrinchar, escrever. Pode ser, né? No papel também, gente, se vocês não souberem. Ele gosta de planilha. Eu escrevi tudo. Caneta, né? Papel, passagem, também. Passaporte. Tipo, o que eu preciso pra ir pra lá? Aí tu vai listando, sabe? Vai se programando certinho, né? Procurando as melhores documentações, localidades, épocas para você vir também, porque tem épocas boas para serviço, tem épocas que não é boa para trabalho. Sim.
né? Inclusive agora para verão é uma época muito ruim para conseguir trabalho aqui, porque a maioria estão de férias. A gente também pode gravar um vídeo sobre isso, você mostra a planilha. O que, que você acha? Se vocês quiserem, a gente pode gravar um vídeo assim, ele mostra a planilha que ele fez. Inclusive ele pode deixar a planilha disponível para vocês, é só vocês baixarem, né? Vamos programar esse vídeo aí e vai sair em breve no canal. Então não esqueça de se inscrever e ativar a notificação, que assim que o vídeo sair, vocês recebem em primeira mão, tá bom? Mas de primeiro assim é se planejar. E principalmente, o casal está muito bem entre eles, sabe? Porque não adianta você vir pra cá com crise no seu casamento, que chega aqui e só piora. E tem um índice muito forte de separação. Divórcio, acontece muito. Uns três que vieram. Muito. Não, você conhece três. Tem muito mais histórias assim, que a pessoa chega e acaba divorciando. Então tem que estar o casal bem unido. Próximo. Eu falo demais, misericórdia. Você acha que pensa em mudar para Leiria? Hã? Você acha que pensa em mudar para Leiria? Nós já moramos em Leiria. Ah, né? Gente, não Leiria centro, mas Leiria distrito, né? Sim. Vai. Eu não entendi essa, ficou confusa. Se você tivesse chegado agora e não conhecesse ninguém, para onde iriam? Ah, aí teria que mudar todo o roteiro, né? Teria Sim, que pesquisar teria lugares. Que pesquisar. Teria que pesquisar lugares, ideias novas, coisas novas, diferentes. Seria tudo diferente, né? A gente teria precisado. Teria como falar aqui, porque a gente planejou para uma coisa, né? Se fosse outra, teria planejado para outro modelo. É outra forma, isso. Mas a gente gostou muito de Leiria e Pombal, a gente não pensa em mudar. Não pensa. Um casal sem filhos com 6 mil euros daria? Acredito. Na verdade, não existe isso. É difícil falar isso. Não existe isso de... A gente não sabe qual é a sua realidade, se você gasta muito, o que você gosta de fazer, se você sai muito, né? Porque tem gente que vem aqui, né, e chega e vai ao mercado e vê tudo baratinho, quer gastar tudo, quer comprar tudo que vê pela frente, tem que comprar carro, pagar seguro, alugar casa e aí os arrendamentos aqui são altos e ainda pede calção, fiador, enfim. É difícil falar pelo gasto. Próximo, né? Então, e a região também, dependendo da região que você vai, é tudo muito mais caro. Então, tudo vai depender. Não existe uma fórmula mágica e também não existe um valor fixo. A nossa dica é, quanto mais dinheiro trazer, melhor. É melhor sobrar do que faltar. A gente sempre fala isso, melhor sobrar do que faltar. Next. Como é morar aí, gente? É muito, muito, muito bom. Eu não quero voltar pro Brasil. Eu não quero voltar. Porque eu acho aqui muito tranquilo, muito maravilhoso. Eu Segurança acho aqui muito aqui. Seguro. Eu acho que aqui tem poder gente de que compra. Não acha, mas eu acho. Eu acho seguro. Eu acho seguro. Eu acho poder de compra. Eu acho perdeu que tem... um pouco, mas. Perdeu um pouco, mas nem se comparar ao Brasil. Você ainda tem bastante. Tem gente falar que poder de compra é esse que vocês falam. Vai comparar o Brasil, pô. É só comparar. Pronto. Não tem muito o que falar. Não tem muito o que falar. Perdeu, mas ainda em comparação, o que, que a gente faz é uma analogia, né? É o comparativo entre o Brasil e aqui, né? Que o público que nos ouve, a maioria são brasileiros. Então, temos que fazer a comparação daqui para lá, né? E mediante isso... E pra gente, tá compensando muito. Faz compra grande com... Qual a melhor operadora em Portugal, é isso? É, qual a melhor operadora? Então... Bom, nós já tivemos experiência com duas, né? A Mel e a Vodafone. E as duas... Não decepcionou. A gente teve experiência com a Vodafone e com a Mel. E então, as duas são muito boas. É, nós tivemos problema. Então, qualquer uma das duas. Próxima. Acho vocês maravilhosos. Deus abençoe sempre. Mas queria saber, é fácil ir com crianças? Então, eu não sei te informar, porque a gente é só nós dois. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Embora ela seja uma criança, né? Né? Embora eu viajei com a criancinha aqui, mas aqui gente, vocês não sabem quem é essa nenenzinha aqui fora das telas, tá? Quero ela, tudo. Ela tem uma vozinha que vocês não têm ideia. É, por favor. Mas, gente, sobre vir com criança, com certeza, não é fácil. Principalmente se você for vir sozinha, chega na imigração, eles vão perguntar sobre o pai da criança, se tem autorização para viajar com a criança. Aí se vem um casal. Tanto lá vocês vão ter coisas e também quando chegar aqui. Chegando aqui, você não vai poder pegar o primeiro trabalho que tem, porque primeiro você tem que organizar a creche pra criança, ama pra criança, que é a mesma coisa que babá, né? Então, tipo assim, você vai pensar primeiro na criança, depois em você. Se você conseguir um trabalho primeiro e não conseguir uma babá, que ama, né, aqui, e não conseguir uma creche,
você não vai poder trabalhar. Mas só para dar um lembrete aqui, esses vídeos que a gente está fazendo não é, de hipótese alguma, incentivando a pessoa a vir para cá. A gente está respondendo as perguntas. Estamos respondendo a pergunta, exatamente. Que fique bem claro, porque sempre tem aqueles que falam, está incentivando pessoas a vir, sendo que sabe como é que está a situação do país, tem guerra, inflação, blá, blá, blá. A gente sempre deixou isso claro. Pois. E outra, você não vai vir para um lugar sem saber nem o mínimo, né? Que, quanto que ganha naquele lugar, o salário mínimo. Fico vendo algumas pessoas... Tipo assim, chega aqui, ai, mas eu achava que dava pra juntar dinheiro, ai, eu achava que ganhava você mais. Ganha aqui, mas, pô. Você gasta aqui, tá? Porque o país, ele precisa de gente pra cá. É, uai. Então, se ele precisa de pessoas pra cá, como é que pessoas vão vir pra cá pra ganhar o dinheiro e mandar o dinheiro pra fora? Não é isso que eles querem. Não faz sentido, sabe? Então, você ganha dinheiro aqui, você vive bem aqui, né? Dinheiro que eu falo pra você se manter no meu país, mas o que você ganha aqui, você vai gastar aqui. Por você exemplo, tem que planejar muito você conseguir mandar alguma coisa pro Brasil. Por exemplo, se só uma pessoa estiver trabalhando, essa só uma pessoa só vai pagar a conta. Né? Pagar o arrendamento, fazer compras para casa, pagar o gasolina, enfim, dentre outras coisas, né? Então, assim, é basicamente isso. Sim. Por que você saiu do seu trabalho? Então, essa foi uma das perguntas que teve bastante. E, gente, eu saí do trabalho porque já tinha 6 meses que eu tava trabalhando lá, no café. E eles não me deram contrato. Era sempre tipo assim, no próximo mês, no próximo mês, no próximo mês, e o contrato nunca vinha. E eu não queria trabalhar sem contrato, sabe? E eu gosto de trabalhar com contrato direitinho. E aí eu dei um limite. Falei, olha, se até o próximo mês não for. E aí chegou no próximo mês, novamente teve tipo assim, só no próximo mês, entendeu? E aí eu falei, não vou esperar mais. E foi a hora que eu decidi sair. Na verdade, ela tava lá por teimosia, né? Que desde o primeiro mês, a minha palavra, ela já era pra ela ter saído, mas... Sim, porque, tipo assim, desde o primeiro tempo, o amor falou, você deveria me ajudar o contrato, e aí ficou nessa. Mas é isso, foi por conta do contrato. Não foi... Porque eu já tinha me acostumado com o trabalho, com as pessoas e tudo mais. Porém, sem contrato, pra mim, não dava, e tava demorando muito. Já tinha passado 6 meses e eu não ia esperar mais. Tipo assim, eu já tava no meu limite, sabe? Tudo tem um tempo, uma paciência, e eu já tava no meu limite. Muito tempo ali cobrando, muitos meses ali cobrando e nada, então cheguei no meu limite, fui lá e pedi pra sair. Aí me pagaram os dias e foi. Próxima pergunta. Vocês pretendem ficar muitos anos aí? Então, a nossa vida, tudo acontece... Moço, sua cabeça tá cortando. A nossa vida, tudo acontece muito rápido. E a gente é um tipo de pessoa que a gente não é pegado a lugar nenhum. E é aquela coisa, se a gente teve coragem de sair do nosso país pra vir pra cá... Você tem coragem pra qualquer coisa. Então, hoje em dia, a gente vive um dia de cada vez. A gente não sabe o dia de amanhã. É Deus que direciona a nossa vida. Se qualquer dia a gente achar que aqui não tá bom, que precisa ter algumas mudanças, a gente sai. A gente não tem medo de mudanças. Porque o primeiro passo a gente já deu, que foi sair do nosso país, né? Que é a parte mais difícil, do lado da nossa família. Então, mudar mais uma vez pra gente vai ser indiferente. Porque o mais difícil a gente já fez, foi sair do lado da nossa família. Então, a gente não sabe o dia da manhã mesmo, a gente vive um dia de cada vez. Mas vocês podem ficar tranquilos, se acontecer qualquer mudança, a gente avisa vocês aqui. Próxima pergunta, ainda vale a pena ir para Portugal? Olha, depende muito do que vale a pena para vocês, sabe? O que vale a pena para você? Sua saúde mental, sua segurança, você poder estar tranquilo com a sua família no parque, não se preocupar em ser assaltado. Não que não tenha essas coisas. Mas relacionado ao Brasil, comparado ao Brasil, aqui é muito mais seguro. Isso é fato. Mas é claro que ainda tem algumas zonas que estão bastante perigosas, que tem assalto, tem furto. É normal, é um país que tem pessoas de tudo qualquer tipo, pessoas de nação e tudo mais, e também de caráter também. E tem pessoas que roubam na cara, furtam na cara dura, e tem pessoas que te roubam de outra forma. Sabe, como no trabalho... você trabalha mais, não te paga, explorando, então tipo assim. Você tem que ver o que vale a pena pra você, entende? E isso em qualquer lugar. Então quem vai fazer o país é você. Quem vai fazer o país é você. Porque não bate, sabe, você sair do Brasil e vir pra cá, querer escolher trabalho, querer, sabe... Viver de uma forma que não bate. O imigrante, quando chega, você tem que trabalhar no que dá. E esse é o erro de muita gente que chega. Quer escolher trabalho, e aí é a hora que começa a vir a necessidade, porque você vai precisar de dinheiro. Então,
Você tem que ver, analisar o que é melhor para você. Próxima pergunta. Sua família tem planos de visitar vocês? Então, tem sim. Inclusive, meus pais já compraram a passagem. Eles vêm... Novembro do ano que vem. É, novembro do ano que vem. A passagem já tá comprada, porém eles não têm nem passaporte, mas minha mãe me mandou mensagem essa semana que eles foram ver passaporte, gente. Mas a passagem tá comprada. E comprar com antecedência... Coisa, né? A ordem dos fatores não altera. Não altera o resultado. E aí eles vão... Que isso, gente? E aí eles já compraram a passagem... E compraram com antecedência porque o valor foi muito mais barato e eles puderam dividir também para pagar poucas parcelas aí, sabe? Porque meus pais sempre foram assim, de comprar as coisas parcelado de pouco em pouquinho e pronto. Então é um conselho também para vocês, caso queira viajar, conhecer aqui Portugal a passeio, seja lá de qual forma for, comprou a passagem parcelada, tanto para cá quanto para qualquer outro lugar que vocês foram passear ou conhecer. É interessante comprar assim, parcelado. Vale a pena. A gente fez assim, né, amor? Te deu uma entrada boa e depois dividimos. Então é isso, né? É isso, gente. Foi algumas perguntas que a gente selecionou. O vídeo já tá bem grande. Então... Se quiserem saber sobre mais coisas, próximas... vídeos pra gravar, agora ela tá parada, né? Então... É, agora eu tô em casa, então fica mais tranquilo pra mim gravar vídeo pra vocês. Vai ficar mais focada aqui no canal pra vocês. Então mandem perguntas, mandem tipos de vídeos, né? Que vocês gostariam de ver aqui. Né, porque às vezes ela fica pensativa, né, o que gravar, o que não gravar. Então, tendo esses feedbacks, né, de vocês, quem está por detrás aí assistindo, né, ajuda bastante, né, com o que vocês querem saber, com o que vocês querem ver. E a gente vai aproveitar esse ano para realizar isso. Agora eu estou, né, por conta de vocês, né, não estou trabalhando, olha, agora eu vou aproveitar para soltar bastante conteúdo aqui para vocês. Então é isso. É isso, meus amores. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu tô amando esse vento batendo na nossa cara aqui. Essa paisagem vista tá maravilhosa. Vamos curtir um pouquinho dessa vista aqui. E depois a gente vai no shopping de Coimbra, no Fórum Coimbra, pra mostrar pra vocês os saldos do verão. Então não perca os próximos vídeos. Ative o sininho de notificação, tá aqui embaixo, pra vocês comenta, não perderem. Comenta, compartilha pra engajar e o YouTube mandar pra mais pessoas, tá bom? E é isso, ó. Um beijão pra vocês e até a próxima. Tchau.